galera, olha a hora do rush aqui em Amsterdã, o tanto de bicicleta passando pra lá e pra cá. Bicicleta, motinho. O trânsito é na ciclovia. Mostrar para vocês a casa barco onde muitos holandeses moram. Mostrei para as meninas, olha que legal, quanta gente mora nessa avenida aqui, ou seja, nesse canal. Esse túnel, que legal, para atravessar Central Station e pegar o barco e voltar para pegar o tram ou um ônibus do outro lado. O túnel é de um lado pedestre, do outro lado bike. Olha que interessante.